E depois, a juntar os dançador. E depois um ancho para ver se chava O que de Música Terreiro de la Lhéngua 25, um podcast da Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa. De Carlos Ferreira que me contaram seguidas do gato de las botas. La cuenta, la mulher do cabreiro espanhol. Havia um tio espanhol que era cabreiro. Logo la por manhã, foi-se com cabras para o termo. Nisto, começou a chover e o cabreiro molhou-se todo. Lauga não parava e o cabreiro no antão para casa. Mal o cabreiro saiu com as cabras, la mulher metiu um amigo que tinha em casa. E fui-se a meter com ele na cama. Estavam aliás petados aos dois quando soube bater a la porta. La mulher disse-o para o amigo. Ai, Jesus me quem será? Ya yeah, vou! gritou Lati a La tia, tia levantou-se e foi a la porta a ver quem era e disse-lhe ao amigo que estava com ela. Mira, se for ao meu homem, enquanto vou abrir tu metes por trás da porta da cozinha para que ele não te veja. Ao abrir la porta, Lati veio que era lome todo molhado a escorrer água por todo o olhado como um pito. Ai, homem molhado bens, disse o Entra que te vou a fazer lume e a calcer uma camisa, senão ainda podes agarrar uma permonia galopante. Lati fiz ao com as covas e pior nos secos, para fazer muita chama e dar um calentão bueno bom a lome. Apois puni a camisa por riba do lume e entrava laira, que dando tchena a a modo balão. Enquanto homem estava ali em plate, que ele ser olhume, Lamigo de la mulher continuava por trás da porta de la cozinha a ver aquilo todo. Então latido e espalome, Mira homem, havia um a ti que tinha um homem que era cabreiro como tu. Um dia, em que ele com as cabras, la mulher meteu amigo em casa, na cama. Como adregou a chover, o cabreiro tornou para a casa e la mulher escondeu-lhe amigo por trás da porta da cozinha. Apois, a mulher acendeu o lume para calçar a camisa ao lome e fazia assim, como eu estou a fazer agora. La mulher iba ponendo la a camisa por riba do lume, alevantando-a e amarrando-a, e continuou metendo la a camisa calenta a pela cabeça. Apois, enquanto lhe meteu a camisa a lom pela cabeça, L'amigo que estava atrás da porta da cozinha escapou-se sim com o cabreiro de ir a por nada. e há vês como são las coisas, tal e qual como nós agora. Pus mira que eu ia querer abono para essas coisas, disse-lhe ao o cabreiro a mulher, enquanto o amigo dei a fugir. Porque a língua vai para onde a levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.